Hola. ¿Qué tal, Yacel? Todo. ¿Por qué mal aquí, pa? ¿Más por bien? Ya, aquí espera una bolijene. Me imagino. ¿O qué será? Anda aquí. Caruani. Es mejor me decir. ¿Es o qué? No. Es así. ¿Me lo hago? Mi. ¿Cómo para llenar la igual hueja? ¿Te puedo decir? ¿Te puedo decir? Es rojo el ene que huerea. Estoy a huerea, ¿vale? Caruani, me lo hago. Me lo hago, me lo hago. Dala, querida, aquí. Fala lá, já está. Mas você parece que não está a falar com o homem, está a ver como? Diz-me lá então, qual é a tua? Está a envergonhar. Eu, mulher que entrou como tu muito. E na lopana, nem come com tu. Mota hein? Oh, melo. Não vou lá cá tu. O melo, não vou calar o limpare. Não vou lá cá tu. Não, não. Nem é que tu. Na cala tu, aí, aí, em ro, ro, ro. Fala lá então, quero ver. É assim. Mulher brincadeira. Me quem pela, não há, não? Cada maneira, a maraca. Kamang tar, kengkel awak kira apa? Rokok kiliman, ha? Kengkel awak orang syarum manaera singgir kata, arum apa pinjari mau kuanu seikan seikan entah bos sepai fazer noi tu kumiku nama niya kasa, nama niya kana kerida, ha? Miba, miba, alu panot telai awak, muda kopihaya, asyik sih eu evido muito homens casados, epa, não sei. Tás a falar com homem kerida? Mas me prometes mesmo? Sim. Sim. Eu não quero problema, mas que vi, hein? Ainda sou muito jovem e bonita. E tenho o que fazer. Fica tele. Mas que vi, hein? Basta te ordenar, eu dizer, vai lá, Kilimani. Teu pai morreu, ele atira. Então, a Hiro vai lá, mandou ir, hein? Me mandou ir, hein? Mandou o quê? O Hiro, o Hiro, é ordenar, não ir. Se eu estou apaixonado com você? Tá, porque eu acho, Nani. Agora? É? Nhu. Que acho, Nani? Quase velho, Nhu, ó. Fago cheio a conhecer. Ai, ó, que não pano nenhum. E aí? Problema. Nunca me cabe lá, ó, tu. Tudo feito, né? Ah. Porra! Alô, mano, monte lá, vamos muito lia. O que é que não muito lindo, não vim poeta lá, vamos. Tá bom? Ah. Tá nice. Ai! Olha lá!